Salve, meus lindos! Pra quem não me conhece, sou o Shig. Pra quem me conhece, eu também sou o Shig, beleza? E hoje eu tenho pra vocês uma gameplayzinha brabíssima do Hydrogênio, velho. Hydrogênio, nosso querido e amado gordinho prepotente, beleza? Uma lenda de Gangplank. Vamos analisar ele aqui, vamos ver ele em ação, fechou? As unhas que ele tá vindo aqui pra esse duelo contra o Silas é Grasp, Demolir, Osso Revestido, Revitalizar, Faixa de Fluxo de Mana e Transcendência, beleza? Rapaziada, lembrando, senhores, não esqueçam de sentar, dar um like, não esqueçam de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Apenas 50% das pessoas que assistem o meu conteúdo estão inscritas, então verifica se você tá, porque o YouTube tira a sua inscrição, ele é sapeca. Live na Twitch todos os dias, twitch.tv/Shigo a partir das 23 horas, e lembrando vocês também que a pré-venda do meu curso já está ativa. Então, primeiro link na descrição e primeiro link no comentário fixado, dá uma olhadinha, curso válido para todas as lentes. Se você quiser mais ainda, quiser coach do Shigão, me chama no Instagram ou em qualquer rede social que a gente vai de Dale, fechou, família? Agora sim, dados os devidos avisos, vamos ver aqui o Hydrogênio em ação, vamos ver o que ele tem para oferecer pra gente. Inclusive, nesse vídeo, quando ele tá saindo, eu estou online na Twitch, então se você quiser ver uma gameplay de GP minha, twitch.tv/Shigo, fechou? Todo dia a partir das 23 horas. Começou com o quê? Essa matchup aqui você tem que basicamente desviar das correntes do Silas. Desviar do E dele também, não tomar o E. As correntes é isso aqui, tá? É o Q dele. O E dele é o que ele vai pra um local, tá ligado? Dá um dashzinho, depois dá o dashzinho jogando a mão assim. Beleza? E o W dele vai... E rouba muita vida sua, tá ligado? Então basicamente fica... Não toma as correntes. A corrente só dá dano, né? Dá o dano, né? Pegado aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Esse bagulho, tá vendo onde a corrente se cruza? Dá dano uma vez, depois dá dano de novo. Então, tipo, dá um dano considerável. Então, tipo, tenta sempre desviar da onde tá indo, tá ligado? Onde elas vão se cruzar, porque vai dar um dano pegado. Fechou? Então, até então, o gordinho aqui tá jogando muito bem a matchup. Ele não tem visão, né, do Lee Sin. Beleza. O Silas... Tomar um pouco de cuidado, porque esse é o momento que o Lee Sin pode estar aqui pelo top. E tá. Né? Não só pode, como está... Nice. Eu não... podia ter comprado a fight. Não sei se ele pensou que o Lee tava por ali, por isso ele não comprou. Mas... podia ter comprado a fight. Nossa, ele tá coçando. Vamos ver aqui. Lizão tá dando aqui o famoso... invade, né? E essa aqui é essa visão do gordinho. Pode tomar alguém aqui por trás, né? Se tiver o Ard ali, sim. Mas já deu uma recuada. Ele tava ali terminando o grope. Tá vendo se tem alguma coisa pra roubar aqui, né? Ah, guys. É, metazinha pros senhores aí de 500 likes. E a gente traz mais gameplay do Hydrão, fechou? Nice, o Hydrão desviou muito bem do E. Só vai pra mim, Hydrão. Só vai pra mim, que é seu. Só vai. O Flash não precisava. O Flash não precisava. Mas de resto foi o Dream. Beleza? Desviou bem ali do E, não tomou o E, né? Porque pra quem não sabe como funciona o Silas, todo esse heal que ele acerta, todo esse heal que ele solta, a próxima dá uma rodadinha. Vum, vum, tá ligado? Então... toma sempre cuidado depois de soltar as skills que ele vai dar um danozinho. Aqui, a rodadinha, ó. Tá vendo? Tem... ó, as rodadinhas aqui pra dar, ó. Tá vendo? Ali que é a rodadinha, tem que tomar cuidado pra não ficar tomando um ataque dele na rodadinha. Nem sei quanto de dano a rodadinha dá, deixa eu ver. Aí, ó. Causa 100 de dano mágico no level 5, cara, cada rodadinha. Enquanto ele tiver pelo menos uma carga, ele recebe 80% a mais de velocidade de ataque. Pegado, né? Fechou aqui agora, fugou.
Nice. 48 a 18 em farm. Ult boa bot. 54 a 20. 56 a 21, né? Perdão. Misclick, será? Nossa, tá um level de vantagem, né? Provavelmente deve pegar 6 agora o Silas, é. Um level de vantagem. Nice, jogou bem nesse... Tá de boa que ele ainda ganha essa trade. Ah, não ganha porque ele tá sem ult. Ele até conseguiu, né, desenrolar bem e tal, mas... Aquele momento onde a ult fez a falta, né, mano? Tá bom ainda, não vai perder muita wave. Ele vai ali possivelmente pra 30, né? Fechou aqui o machado termestre. E vai pra win. Ele vai pra win. E tá certo. Não tem nenhum erro. Não para não, Hidrão. Não para não. Tá em casa. Jogou o Dream, rapaz. Jogou o Dream. Coisa linda. Play boa. Gameplay boa, cara. Rapaziada, lembrando, senhores, é pra quem não sabe, eu tenho um canal secundário chamado Zona do Shigo, beleza? Inclusive, vou deixar aí no comentário fixado uma gameplay minha jogando de Shaco AP no top, beleza? Todo mundo que for lá no vídeo e escrever o seu nick no LOLzinho, eu vou estar adicionando vocês. Mas escreve o nick, se inscreve no canal e deixa aquele likezão brabo, fechou? Bora pra cima, família, bora pra cima. Tá vendo? Não toma onde ela, onde as correntes se cruzam, que tipo vai dar dano de novo. Outra, usou o E pra algum lugar? Vai pra trás dos minions. Tá ligado? O Jirassi vai deixar todos os minions. Ele já tá com o machado terminado. Vai dar um Bzinho. Já fechou sua trend aqui. Será que mata? Acho que não, né? Ataque! Mata sim, mano. Acabou que o crítico do Hidrão nem. Essa fight é ótima. Ah, se acertasse esse barril, era caixão e vela preta. Tá, caixão talvez não, porque... Não, é. Se pá, forçava o flash ali do Silo, assim. Nice, vai dar um Qzinho em recuar, né? O Hidrão podia ter ido pra cima. Dava pra ele dar um Qzinho. Era o tempo do Q dele voltar. Mas tá de boa. Tá movendo. Calmou. Sem afobar, Hidrão. Tá todo mundo lá pelo boss, então não dá pra ele tomar gank aí, né? Só que o Silas tem TP, mas talvez dê tempo dele forçar uma barrigudinha. Não vai dar não. Ou vai? Mas isso é over, não. Sai daí, mete pé. Nossa, no limite vai dar? Nice, Drão! No limite, cara, ó. Por um japonesinho deu, dale. Ela fechou aqui o carrascão. Nice! Meu amigo! Que atropelo, filho! Caramba! E agora ele vai conseguir levar a torre, né? Porque vai demorar ali até o Silva chegar no top. Mais
Coisa linda, coisa linda. Movendo. Ih, esse pau vai ser cobrado. Nice. Beleza, Hidrão. Já fechou ali o carrascão, né? Que é indispensável contra um Silas, que o Silas se cura muito no W. E agora o Hidrão tá aqui já com uma vantagem, ó, de 3.500 de gold sobre o Silas, beleza? É muita coisa, família. É muita coisa. Nice. O barril que ele dá ali no vento, entre aspas, é pra poder ativar a passiva do fogô, né, da Trinity. E ele fica explodindo os barris, não é porque dá dano na torre e explode o barril, mas sempre que o GP explode o barril, a passiva do GP volta, a passiva do GP dá dano na torre, beleza? Dá dano reduzido, mas dá dano na torre. Já foi ali pra sua Tiamat, né? Isso é indispensável, Tiamat. Vamos vendo. A tipo tá boa, o Tizona no mid. Pegou uma assistência. Nossa, gameplay boa. Nem precisou de botar um terceiro barril. Divezinho clean, mano. Divezinho clean, family. Esse é o Hidrão da massa, mano. Que dive, senhores. Que dive. Não vai ter jeito pro Hidrão. Não tem o que fazer ali, família. Ali é só aceitar, mas deve fechar agora sua Hidra, né? A Hidra do Hidro, né? Vamos ver aqui agora o Hidrão voltando, né? Hidrão ali com sua Hidra. Fechou agora uma bota de MR. E agora ele consta já com o dobro de gold do Silas, beleza? Vamos ver aí. Nossa, muito dano. Nice. Meus amigos. Gameplay fina, ó. Vai forçando aqui agora a torre do bot, né? A T2 do bot. Morrendo. Ih, será que vai? Ok. Ah, acho que vai sair de boa. Ah, não vai. Nice, ult boa. Nossa, é, não deu. Aí não dá. Gastaram os recursos massivos ali pro Hidrão. Aí dá aquela little pegada. Mas em compensação, o time dele aqui fez o drag. O Baron, né? E agora o papo é sério. É o Hidrão e o Silas. O Silas e o Hidrão. Aí eu tenho que fazer. Covarde! Cara fugindo, cara. Ah, cara. E
Gameplay boa. E Drão fechou esse item aqui, né? Que eu esqueci como que é o nome. Ser espada aqui, meu Puck. Que é basicamente pra... Ele dá... É o item... Nossa, é o item evoluído do Carrasco. Meus amigos, mas aí que... Só sai daí, Drão, sai daí. Que mais que isso aqui é over. Gameplay tá boa pra nós. Nice. Já levou a torre. Corre, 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 Drão. Beleza. Qual que vai ser o próximo item? Ah, não, vai não. Se ele é dar B agora, vai dar não. Vai dar B agora. Foi pra mais um martelo de guerra, né, família? Mais um martelo de guerra. Ok, gameplay boa. Nice. Que gameplay, senhores? Que dano. Que desenvoltura. Ok. Nossa! O tiro com flash pra trás, é, mano. Esse aí foi o Hidrão que inventou, tá? Pegou esse GG? Vai nada. Agora é quando a cobrança chega, mano. Agora é quando aquela cobrança, a cobrança chega. Chega com juros, família. Será que vai pegar alma? Nossa, ele tava... Ah, é que ele tava sem smite, né? Que ele é o Graves ADC. Mas garantiu a alma ali, gameplay boa. Hidrão agora fechou ali o mandíbula, né, de Mormortyrus. Não morre mais agora. Shieldzão bala ali. /7/4/9. Tá level 16, né, enquanto o Silas tá... Level 14. E agora ele conta ali com quase 5 mil de gold a mais do que o Silas, família. Guys, é um pra vocês que assistiu o vídeo até aí. Escreva nos comentários batata amarela aí, beleza? Vou estar curtindo tudo. Vamos ver aqui. Demorou um pouquinho pra botar ali o Barrel, né? Mas de resto, gameplay boa. Nice. Lembrando que a barreira do Yasuo não para ult, né, da Lux. Só para o E da Lux. Hidrão foi de base. Mas se pá, a cobrança chega, hein? Dá visão. A Nami foi invisível? Ah, não. Ela só flechou. Ah, tá. Falei, que isso, cara? Aí, ó. Hidrão com 5k e 500 de gold a mais. Esse baixo vai ser GG, família. Sem três jogadores do outro time, dá uma pegada. Vai ser isso aí mesmo, family. GGzada.
Sem tirar, nem pôr, sem botar, nem colocar, mano. Tá aí pra vocês. Que GG, senhores. Coisa linda. Nosso querido e amado gordinho prepotente. Fechou? Mas então, peço para os senhores, não esqueçam de se inscrever no canal e sentar o dedo no like caso vocês curtiram o conteúdo. Não esqueçam também de ir lá me seguir na Twitch, twitch.tv/chigo. Fechou? Tamo junto, meus lindos e os meus mais sinceros e singelos. Valeu, irmão.